Oi, gente! Aqui em casa o Natal natalino já tá top. A gente montou toda essa árvore de Natal e eu ajudei. Virei até enfeite. Vocês estão achando o quê? Que a Beres perde tempo? Olha eu ali, arrumei um lugar bem top. Mas se você quiser ver todo o processo de montagem dessa árvore de Natal, gente, vocês podem correr lá no nosso canal do YouTube, BereniceCat.Black. E lá vai ter tudo bonitinho. Vamos?